Vocês ouviram? Ouviram o quê, mãe? Um choro de criança. Não estou ouvindo nada do carro. Nem eu. Sinto-se uma chica muito longe daqui. É minha neta. É minha neta. Ela acabou de nascer. Calma, minha mãe. A senhora está nervosa. Eu não estou nervosa, nem o meu filho. Eu estou feliz. Feliz. Eu acabei de ouvir o chorinho de minha neta. Você aqui, a sua filha. Vamos cuidar da sua filha. Ela foi apressada, nasceu antes do previsto. Mas isso não vai ter problema nenhum, viu? Logo, logo ela vai estar com você, tá, Isabel? Fica tranquila. Encontro com você. O som dela tá caindo. O som dela tá caindo.